squad. Fala aí, gente, eu estou aqui para fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. E como foi pedido no vídeo anterior que eu fiz curiosidades sobre o Gax, o vídeo de hoje vai ser curiosidades sobre o Shock Rock, o mais novo alien do Ben, né? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, vamos começar primeiro pela transformação do Shock Rock, né? Primeiramente começa com o Ben, ele se enchendo de eletricidade, tipo o corpo dele, ele começa a produzir uma eletricidade que percorre o corpo dele todinho, até que o braço dele se transforma em plasma e o corpo dele todo se transforma em eletricidade, né? Assim, após isso, ele é revestido pela armadura de rochas do Shock Rock e aí a transformação fica completa, né? A segunda transformação é mais simples, né? Primeiramente começa com o Ben, ele se revestindo com a armadura do Shock Rock, depois crescem tipo as mangas, né, da armadura do Shock Rock, aí nascem os braços e as pernas, né, e aí a transformação fica completa. Bom, essas duas transformações acontecem no episódio O 11º Alien, parte 1 e parte 2. O Shock Rock, ele é um alienígena da espécie desconhecida do planeta desconhecido. Ele não sabe de qual espécie ele é, só sabe que ele é um alien adicional do Omnitrix após a atualização do mesmo, né? E ele aparenta ser um alien bem poderoso, né? Bem forte. Seus poderes e habilidades consistem em eletrocinese, ou seja, ele pode criar eletricidade ao seu favor. Na verdade, o seu corpo inteiro é feito de eletricidade e é revestido por uma armadura de rochas, né? Porém, ele pode controlar a eletricidade tão bem que consegue até mesmo manipulá-la em uma ampla variedade de formas, né? Assim, criando o boomerang, né? Que é tipo um boomerang de eletricidade, tá ligado? Ele também consegue disparar a eletricidade por todas as partes do seu corpo, além de poder absorvê-la e depois redirecioná-la. Uma grande referência ao feedback, além de outros aliens elétricos do Ben, porque o Ben tem vários aliens elétricos, né? Vocês sabem disso. Tem o feedback, o anfíbio, o artrópode, o chocante, o Shock Squat. E agora temos o Shock Rock, né? Além de que o Shock Rock, ele também tem essa armadura, né, de rochas, que dá a ele uma grande força e resistência, né? Então esses são os três pontos fortes dele: eletricidade, força e resistência. A única coisa que a gente não sabe são as fraquezas do Shock Rock, né? A gente tem que descobrir. E quando eu descobrir as fraquezas dele, eu vou fazer uma destruição de aliens Shock Rock versus Feedback ou algum outro alien elétrico, beleza? Bom, o Shock Rock marca sua primeira aparição na série no episódio O 11º Alien Parte 1, onde o Vilgax aparece lá para avisar sobre o Ben, sobre esse suposto novo alien do Ben, no qual ele fala que é perigoso e começa o Ben a entregar o Omnitrix, essas coisas, né, que a gente sabe que o Vilgax tenta fazer, né, ele tenta convencer o Ben a entregar o Omnitrix, mas a gente sabe que isso nunca acontece. Então é o Ben, ele passa a gostar, né, do Shock Rock e consegue usar ele para derrotar o Vilgax e os Climáticos durante o episódio, né, no qual o Shock Rock, né, ele é um alien que substitui o Ultra T na segunda temporada, né, e também substitui o Gax, né, porque o Gax era meio que o 11º alien do Ben, mas agora para o Shock Rock, só que como o Ben não tem mais Ultra T, aí ele tem agora 10 aliens, né, contando com o Shock Rock, então ele substitui tanto o Gax como o Ultra T, além dele ser responsável pelas formas Omni-Hunters, né, porque todas as formas Omni-Hunters tem a aparência do Shock Rock, né, tem aquelas rochas, tem algumas partes de plasma lá, elétrica e tudo, e também tem dá os aliens poderes elétricos, né, como chama, tem as bolas de fogo elétrica, o Macenta ganha aqueles braços de plasma, entre outras coisas. E Shock Rock, na vida real, se refere a pessoas que usam rock ou metal, né, usando elementos de terror, essas coisas, para fazer meio que choques em apresentações, em performances ao vivo, né? Ou seja, meio que aqueles roqueiros, né, que usam eletricidade, né, alguma forma de choque, de fazer choque, tá ligado?
tanto nos shows ao vivo como as capas de CD, por isso que são chamados de shock rock. Mas aqui no Brasil, ele seria chamado de rocha elétrica, né? A tradução literal de shock rock é rocha elétrica, mas ele não sabe por causa que no português de Portugal, né? Lá em Portugal ele é chamado de arrasa shock. Então vamos ver, né? Quando estrear aqui no Brasil... É, o episódio, o 11º Alien, a gente vai ver como é que o Ben vai chamar ele. Já estreou 4 episódios da segunda temporada no Cartoon, né, do Brasil, então a gente vai esperar, né? Vamos ver como é que vai ser essa aparição do Shock Rock, mas eu só sei que essa temporada tá legal. Tô esperando aí sair mais episódios dublados, né? Quem sabe eu faço reviews, né? Pode ser que eu faça, mas enfim. Esse foi o vídeo de Curiosidades Alienígenas. Se gosta, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Também comente aí embaixo qual o próximo alien que vocês querem para o próximo vídeo de Curiosidades Alienígenas. Falou e tchau! Boom, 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 boom